E uma turma de estudantes acordou cedo para participar do desfile de 7 de setembro em Brasília. Ao todo, 700 alunos de escolas de todo o Distrito Federal desfilaram na Esplanada dos Ministérios. Ainda nem amanheceu direito e os alunos já começam a chegar na escola. Todo o preparativo é para o desfile de 7 de setembro. Essa criançada vai se apresentar para um público de cerca de 25 mil pessoas. E aos poucos, o som vai tomando forma. Hora de embarcar. Os alunos seguem de ônibus escolar para a Esplanada dos Ministérios. Agora a gente está na metade do caminho para a Esplanada dos Ministérios. São 15 para 7 da manhã. E olha, aqui no ônibus ninguém está com sono não. Pelo contrário, a expectativa dos estudantes aumenta cada vez mais. Estou bastante ansioso, né? É sempre legal participar desses eventos assim. Acho importante. Eu sei que o trajeto é grande, mas a gente vai levar tranquilo, de boa. Meia hora depois, os alunos chegam na Esplanada dos Ministérios. Agora, eles se juntam aos estudantes de outras escolas. Chegou o momento de acertar os últimos detalhes. Já devemos ter uns 3 meses que estamos ensaiando essa música, né? Fora os ensaios em conjunto, então estamos preparados sim, com certeza. Cada escola tem um tema diferente para o desfile. Essa representa o povo nordestino. É legal também, eu acho, por causa da diversidade do nosso país, mostrar a cultura da forma que a gente pode aí no 7 de setembro. Essa turma vai representar uma dança típica de Pernambuco, o frevo. Acho que é uma representação muito bonita, né? Porque é colorido, representa até o carnaval de lá. Começa o desfile. Os alunos agora recebem a recompensa, as palmas do público.